Nesse vídeo eu vou dizer se você deve ou não fazer lipolade, a lipoaspiração em alta definição que as celebridades estão fazendo para deixar a barriga delas chapadaça. Sobe a vinheta e bora pro vídeo. Olá, goiabas, eu sou o Diego, esse é o Saúde na Rotina, então hoje vamos falar do que, Daphne? De lipoaspiração. Chegou o dia que eu falarei de lipoaspiração neste canal. Não estranhe hoje que eu não tô com meu boné de goiaba, porque eu fiquei com saudade de viajar e este é meu boné que eu comprei na Gold's Gym, a famosa Gold's Gym, lugar que os fisiculturistas veneram, pois Schwarzenegger começou a treinar e grandes estrelas do fisiculturismo treinam. A gente foi visitar lá no passado. E aí eu trouxe uma lembrancinha, um bonezinho, veja, tem um rapaz aqui levantando uma barra. Esse boné só tem um problema, que ele me deixa meio orelhudinho, ele faz assim, eu preciso Bota botar a pra orelha dentro. pra dentro. Eu também, outra coisa que eu não imaginei que eu fosse fazer na vida, além de falar de lipoaspiração neste canal, mas por que que vamos falar de lipoaspiração neste canal? Por que está virando febre aí nas celebridades, nas celebrities brasileiras, fazer uma lipoaspiração que não é uma simples lipoaspiração, é uma lipoaspiração em alta resolução. E é por isso o nome LAD. Lipoaspiração em alta definição. Aí LAD, eu li a Lipoled, que eu achei que era uma sigla em inglês. Não, é uma sigla em português, então achei bacana também. Que é outra coisa também que eu tô com saudade, de ser patriota sem ser confundido com tonto. E antes de tudo, vamos fazer um disclaimer aqui, né? Se você não sabe, eu sou o Diego Paladini, eu sou professor de educação física, eu não sou médico, por isso que eu não falo de lipoaspiração aqui no canal. Tô falando porque algumas pessoas vieram me pedir lá no Instagram, se você não me segue ainda lá no Instagram, siga já, porque custa R$ 0 e você tem acesso a outros conteúdos diferentes do que aqui no YouTube. E se você quiser seguir no Twitter, também segue, porque foi lá que eu fiz a pesquisa para definir ali, quando eu tava na dúvida, eu falei, faço ou não faço esse vídeo, fiz uma pesquisa, ganhou com mais de 80%. Então eu estou aqui dizendo, eu sou professor de educação física e eu não recomendo que você faça lipoaspiração em hipótese alguma, porque eu não conheço uma situação em que uma pessoa tenha uma justificativa plausível visando a saúde de fazer uma lipoaspiração. Se um médico um dia me explicar e eu mudar de opinião, eu conto para vocês. Mas até então, para mim, é um procedimento extremamente estético. Mas começar do começo. O que é? A LIPOLAD é uma lipoaspiração que tenta dar uma definida na musculatura. Né? Basicamente assim, de tudo que eu estudei, que eu entendi, a lipoaspiração ela vai tirar gordura do seu corpo. De alguns lugares ali definidos, mas não tão definidos. A LIPOLAD, ela vai tirar gordura considerando certos contornos ali do músculo. Então, é uma lipoaspiração que acaba dando um resultado que a galera chama de alta definição, porque define a musculatura, você consegue enxergar melhor a musculatura, como as do abdômen, por exemplo. Para quem é a LIPOLAD? Para pessoas que não têm um percentual de gordura alto e que preferencialmente já pratiquem atividade física e já tenham um estilo de vida mais saudável, mais equilibrado. Ou seja, pessoas que já têm um percentual de gordura mais baixo e que, curiosamente, já estejam mais perto de conseguir uma definição muscular naturalmente. Mas talvez não tenha ali a paciência de ficar ali tentando mais tempo. Aproveito para fazer um adendo. Tem muita gente que fala, ai, mas eu faço há tanto. Eu vi vídeo de gente que fez esse troço. E aí o discurso é sempre assim. Não, eu já faço atividade e eu já cuido da dieta, mas sabe, não tem jeito, tem uma parte aqui que não sai. E eu tenho, essa altura da vida que eu estou gravando vídeo, 37 anos. Eu tenho cerca de 15 anos de formado. Eu já ouvi essa frase 589 milhões de vezes. E em 588.999.990 vezes, a pessoa não fazer exercício por mais do que um ano. Então, assim, tem resultados que você vai conseguir com atividade física, com alimentação, que é do terceiro, quarto, quinto ano para frente. Se você não faz 5 anos de exercício, 5 anos de controle de alimentação, com regularidade, com disciplina, tem resultado que você não vai ver mesmo, meu anjo. Então, não saia por aí dizendo que, ai, não, eu faço de tudo e essa partezinha aqui não sai, se você não tem aí 5 anos de estrada. Mas, enfim, você acaba vendo assim que a galera que vai fazer lipolad nem sempre tá preocupada muito com essa questão mesmo de treinar, de fazer exercício. A Fly Slane mesmo, a ex-Big Brother mesmo, fez e aí postou ainda na legenda dizendo assim, super honestamente, achei por um lado interessante, porque muito honesta, falando, ó, essa barriga não é nada mérito meu, é mérito da tal clínica lá. Eu falei, sei lá, cara, tem gente que tem uma visão diferente da vida, sabe? Tudo bem, vamos respeitar, mas eu tô aqui falando com quem? Com meu público, com pessoas que seguem porque querem saber a minha opinião enquanto professor de educação física desse procedimento. E o que que ela promete? Definir a musculatura dos braços, do abdômen,
das costas, das coxas, da cintura, do peito. E claro que, se o médico for honesto, ele não vai mentir para você. Então, a quantidade de definição muscular que você vai conseguir, você não, a pessoa lá que vai fazer lipolar, depende de pessoa para pessoa. Tem gente que a musculatura vai aparecer mais, tem gente que a musculatura não vai aparecer muito. E às vezes a própria pessoa, ela não quer que apareça muito, né? Então ela vai conversar com o médico, vai dizer ali. Eu gosto disso porque na teoria é maravilhoso. Na teoria é você se imaginando na frente do médico, conversando e desenhando a sua barriga, como se o seu corpo fosse uma pintura. E eu vi alguns vídeos de médico, tem médico aí também que o ego vai no teto. O cara falando que não, na verdade, é como se fosse uma obra de arte que a gente vai fabricando. Nossa senhora, mas dá uma vergonha terrível. E o pós-operatório, né? Depois que você fez ali a cirurgia. Eu li que você tem que usar um molde de compressão no corpo, que em 7 dias você volta lá pra tirar os pontos. Volta lá onde? É, esse procedimento aí você não pode fazer na sua casa, não. Tem que ser no ambiente ali, todo preparado. Você precisa tomar anestesia. Não é moleza, não. Mais ou menos 2 semanas depois você pode ir voltando com as atividades rotineiras. Então, assim, o que quer dizer mais ou menos 2 semanas você pode ir voltando? Quer dizer que você não voltou em 2 semanas, né? Você tem que se preparar em 2 semanas para não fazer nada na sua vida. E só depois de 1 mês voltar, talvez, com exercícios, né? Sempre assim. Isso aí conversando com o médico, vendo como é que tá a recuperação. Sempre de pessoa para pessoa vai variar um pouquinho. 45 dias depois, o médico pode liberar para uma exposição ao sol. Ou seja, tu ficou 2 semanas sem fazer nada. E assim, 45 dias sem abrir a janela ali para tomar um sol. E um dado que eu achei interessante aqui, uma das coisas que eu tava lendo, é que o resultado final, ele pode demorar cerca de 10 meses para aparecer. Então, assim, pra galera que tá muito ansiosa, fala, preciso fazer isso pro verão. Ah, do ano que vem, no caso, né? Mas, Diego, você faz muito drama. Por que que não recomenda fazendo? Porque nós podemos ter efeitos adversos, né? A gente sempre pode ter efeito colateral. Eu já falei aqui nesse canal sobre efeitos colaterais de termogênicos. Você acha que eu não vou falar de efeito colateral de cirurgia? Que efeito colateral termogênico? É, assiste aqui. Efeitos adversos que podemos ter: cicatrizes, sangramento, acúmulo de líquido, trombose e necrose. Que bom. Tranquilo, né? Palavras assim, doces, palavras tranquilizadoras, palavras tranquilas assim de usar na língua portuguesa. E aí talvez o efeito... Diga. Eu ia falar, procura necrose no Google, foto. É, antes de procurar, antes e depois procura necrose no Google. Gente, eu tô rindo, mas assim, é com a dor no coração, porque fatalmente alguém pode ter isso. Sabe? E eu realmente não desejo pra ninguém. E é por isso que aqui eu insisto no vídeo, o tom do vídeo tem que ser sempre assim. Não faça, sabe? Não, isso não vai melhorar a tua saúde. Eu vou falar mais já sobre isso. Isso é uma coisa estética. Vamos correr atrás da estética de dentro pra fora, tá? Essa é a vibe. Mas vamos voltar a falar de efeito adverso, porque talvez o maior efeito adverso que a pessoa possa ter, e esse é um efeito adverso que ela vai ter com certeza, é na conta bancária. Porque vai fazer um estrago ali. Porque uma lipo comum, eu vi que custa mais ou menos entre 10 e 20 pau. Tá bom. Sim, tranquilaço, assim. Essa é na casa, assim, de 20 pra 60. Cacilda. É um carro. Quem que eu achei que fez a lipolade aí na internet, de famoso, que vocês podem conhecer? A Ludmilla fez, a Bruna, a namorada dela, fez. A Fly. E aí tem a namorada do Kevinho, que aparentemente é famosa, e uma moça chamada Virgínia, que no Instagram tem 10 milhões de seguidores. Acho muito bom a internet, assim, nicho, porque tem umas pessoas com milhões de seguidores, você não faz a menor ideia quem seja. E tá tudo bem. E também tá tudo bem. Então, assim, procura aí na internet, antes e depois, lipolade, que você vai achar foto dessas pessoas. Mas lembre-se sempre que a galera tira a foto e posta quando a foto fica bonitinha. Então é muito fácil se deixar seduzir. E lembra que eu falei que isso aí não é uma coisa que vai te deixar saudável? Por quê? Porque lipolade, nem a lipo normal, elas eliminam gordura visceral. Gordura que tá dentro ali do seu corpo, misturada com seus órgãos. Essa é uma gordura muito mais perigosa. A lipoaspiração, ela pega a gordura que está na camada mais de fora. Então ela vai sugar a gordura do seu corpo, o que pensando em otimização de energia, aquelas coisas tudo que a gente fala, de carregar menos peso para lá e para cá, pode ser uma boa ideia, mas não é uma melhor ideia do que você fazer atividade física, controlar a alimentação, para você ficar em déficit calórico, para o seu corpo eliminar também gordura visceral, para aí sim ir caminhando para uma vida mais saudável. Então é um procedimento puramente estético.
estético. E de novo, se você quer realmente uma barriga mais sarada, mais retinha, para a grande maioria das pessoas você consegue chegar lá trabalhando de dentro para fora. Ah, demora mais? Sim, vai demorar mais. Mas tá com pressa do quê? Se você tivesse 50 mil reais hoje, você gastaria com o quê? Me diz aqui embaixo nos comentários se você gastaria com uma lipolade. Pode falar que você gastaria com uma lipolade. Se não, você provavelmente vai ter outras ideias que outras pessoas vão escrever aqui embaixo em com o que elas gastariam 50 mil reais. Vai ter gente também escrevendo, ah, vou investir. Não, não vale. Que é a minha brincadeira. 50 pau pra gastar agora. Pode comentar aqui embaixo um tema que você quer ver que a gente fale aqui no canal. Curtiu o vídeo? Não esquece de me seguir lá no Instagram e no Twitter. Continua vendo os vídeos aqui do Sol de Na Rotina, clicando aqui e se inscreve no canal. Um beijo!